Adesso per tutti voi, lei che tra un po' passerà questo titolo, questa corona, lei che ha vinto il Miss Universo qui l'anno scorso, adesso fa un omaggio ai paesi Brasile, perché lei ha rappresentato il Brasile. Adesso per tutti voi, Crystal. Alô, alô, quem fala é do Brasil. Alô, alô, é da terra do anil. Alô, alô, nós vamos. Abacate, limão doce, tangerina. Alô, alô, nós vamos apresentar a maior revista. Insista em saber se o nosso show é popular. Eu quero sentar meu bem, pois também sou filha de Deus. Nos bares vou rolar, eu quero é rosetar nesse Brasil de céu e mar. Eu quero é rosetar nesse Brasil de céu e mar. Um grandíssimo aplauso a Crystal com tutte le Miss, que com essa cera sono venuti qua e vanno participare.